Boa noite para todos aqui do instagram.com/drícaroalves. Eu sou Ícaro Alves Alcântara, médico. Meu site é o ícaro.med.br. E hoje, nesse dia 23 de outubro de 2022, às 8 da noite, dia de comemoração do meu mêsversário de relacionamento com o amor da minha vida. Mês que vem são 15 anos juntos. Kátia da Silva Guiar, beijo, te amo demais. E hoje eu tenho o grande prazer de receber aqui no meu Instagram o grande Dr. Wesley Schunck. Eu não sei se fala assim, Schunck ou Schunck, né? Mas é o grande nome de uma forma de alimentação mega top. É um médico mega competente, vocês conhecem ele, e é um dos grandes nomes no Brasil. Do jejum intermitente, tá bom? Então, se você quer aprender, obrigado pelos parabéns, gente. É sempre um prazer você poder estar há tanto tempo com a mulher que você ama. São 15 anos, né? Mas voltando para o jejum intermitente, é uma estratégia que realmente tem o potencial de salvar vidas, de ajudar as pessoas a viverem melhor, tá? Wesley já tá na área, é só pedir para participar aí, Wesley. Deixa eu ver se eu consigo te colocar para dentro por aqui. Convidar. Pronto! Wesley, e E aí, aí, meu tudo amigo? bom? Tudo jóia? Como é que você tá? Boa noite! Eu tô ótimo. Boa noite para todos. Tava explicando para o pessoal o seguinte. Hoje é uma Primeiramente, data. parabéns, hein? 15 anos de casado, não é isso? Tava escutando. 15 anos de relacionamento. A gente começou a morar juntos muito tempo e Legal. de ju morando juntos vai para 14 anos e meio. E de casado, a gente casou mesmo em 2013, mas já morava juntos e tudo, 9 anos. E assim, você sabe disso, que eu sei que você tem um relacionamento muito bonito também. Obrigado. Quando você tem uma mulher especial do lado, agarre a oportunidade, não deixe embora, porque tudo dá certo na sua vida, porque Deus honra quando duas carnes viram uma em nome dele. E você tá com o filhinho para vir por aí, não é? Daqui 3 semanas, Ícaro, a minha família aumenta. 3 semanas, meu primeiro filho. Cara, que Deus abençoe muito. Amém. Menino ou menina? É menino, é menino. Qual o nome? Chama Theo. Gente, todos nós orando pelo Theo quando terminar essa live, que seja tão bom ou melhor do que o pai que ajuda tantas pessoas todos os dias no mundo, né, pela internet e tudo. E a gente sabe que é isso que Deus espera de nós. Então muitas pessoas falam: Doutor, que Deus sempre te dê tudo de bom. Eu não sei você, eu falo: é só manter, porque já me deu, eu tenho tudo. Se eu morrer hoje, eu já escrevi livro, já plantei árvore, já tenho filho, tenho uma obra para a humanidade, Meu né? amigo, eu costumo dizer que eu não costumo pedir nada, eu só agradeço por tudo que de benção que Deus realmente nos proporciona. É só agradecer toda manhã, né? E te desejo aqui também, ó, que Deus continue abençoando não só você, mas também assim como toda a sua família, tá? E que legal. Hoje em dia é raro, né, ver pessoas, famílias bem estruturadas, né? É muito raro hoje em dia. Então, que nossos exemplos sirvam de exemplos aqui para outras pessoas. Pois é, eu brinco com alguns colegas quando a gente se encontra em congresso e tudo, que dinheiro, fama, status, poder, mulher, estética e companhia, tudo isso é muito bom como ferramenta e nos momentos certos da vida. E para você aprender o que realmente importa. Depois que você aprenda, você não tem mais desculpa para não fazer o certo. E tem dado certo em Deus desde então. Bom, gente, o que acontece é que é o seguinte. Por que dessa live? Eu estou lançando o meu nono livro, que vai vir com uma grande benesse em breve, que é o seguinte: o meu nono livro ele vai ser gratuito para o mundo inteiro e vai ser traduzido no ano que vem para o espanhol e para o inglês. Estou pensando se eu vou traduzir para o chinês também, para ele ganhar o mundo gratuito. Em PDF ele vai ser gratuito. Não é um investimento barato, mas eu tenho esse sonho desde a época da faculdade. Eu vou compilar o que funciona
E em algum momento da minha carreira eu vou fazer com que as pessoas possam ter o conhecimento gratuito, porque de graça deu o que de graça recebeste. A gente tem que sustentar nossa família. Mas o que der para dar de graça, principalmente para quem não pode, por algum momento, né, consultar conosco, a gente está nessa jornada aí há mais de uma década, né? Eu estou há 22 anos e eu lembro do primeiro site que eu fiz, sabe, na época pré-Orkut e companhia. E já Oi, pensando. só uma menção aqui. Você foi um dos médicos, né, dentro da linha integrativa que mais tinha esse lado de blog, de site. Por que eu estou te dizendo isso? Porque quando eu me formei, né, em 2009, eu tenho mais ou menos, acho que 10 anos a menos você de formado. Você formou há quanto tempo? Há Eu 20 formei em anos? 2000. 2000. Eu formei em 2009, exatamente, quase 10 anos, né? E logo em seguida que eu segui na medicina dentro da medicina ortomolecular, dentro da integrativa, cara, eu sempre olhava quem eram as pessoas, os médicos que mais realmente se destacavam em livros, em sites, em postagens de Instagram, e você era um deles, você foi um dos pioneiros pô, há muito e muito tempo atrás. Eu já te acompanhava, né? Já almejava chegar no seu nível, né, de perpetuar informação nas redes sociais. Quando ele fala redes sociais, livros, blogs, sites. Então, assim, você estava citando aqui do seu site. Eu lembro do meu primeiro site, eu já acompanhava isso já há bastante tempo já. E eu só tenho a agradecer, porque hoje em dia eu vejo que uma galera que tem essa reverência, eu fico muito feliz com isso, já me ultrapassou e tem muito mais currículo do que eu. Doutora Denise de Carvalho, doutor Wesley, doutora Laim Dutra, caramba, tem vários nomes, doutor Glaucio Nascimento, e é legal encontrar nos congressos e ver que a gente bate papo. Não só de igual para igual, mas um aprendendo com o outro, sabe? Isso é muito legal. Muito legal. Bom, Rony Padilha comprou um selo. Muito obrigado. Eu nunca esqueço de ativar ou desativar esses selos, mas obrigado pela reverência. Então, a minha ideia é que essas lives com autoridades nas suas áreas, elas possam ficar perenes no meu site depois, no meu YouTube, para que as pessoas daqui para frente, na posteridade, possam. Nossa, eu quero aprender mais sobre esse tema. É aqui que eu vou pegar conhecimento. Então, não podia deixar de chamar o Dr. Wesley, ele vai falar do currículo dele daqui a pouco, a apresentação, para poder falar, além de médico da ortomolecular integrativa, né, funcional, expoente nessa área, ele sabe muito da questão de jejum intermitente. E por isso que está essa live aqui. Vocês vão ver que eu vou fazer lives com gigantes. Daqui para frente, para poder citá-los no livro também, para vocês terem o material suplementar do livro referenciado lá, tá bom? E assim, se apresenta aí, Wesley, por favor, que eu vou depois explicar mais profundamente por que que esse tema é tão importante. Perfeito, Ícaro. Obrigado mais uma vez pela oportunidade e sempre muito bom estar aqui, ó, aprendendo com você, porque quando a gente ensina, a gente está aprendendo. É o que eu sempre falo, Sim. né? Bom, eu tenho 32 anos, né? Sou médico, me formei em 2009, em Belo Horizonte. Sou aqui do Espírito Santo. Eu tenho uma clínica aqui de medicina integrativa, né? E minha carreira, como qualquer médico, começa dentro da medicina tradicional, né? Então, não tem como fugir disso. Talvez tenha algumas pessoas que encurtam essa. Sai da faculdade, já entra nas pós-graduações, nas especializações. Mas no meu caso, eu entrei na clínica médica e depois fiz nefrologia, né? Então, eu vivenciei, né, durante após a faculdade, mais 4 anos dentro da medicina tradicional. Né, mais convencional de tratar doenças. E as minhas doenças que eu tratava eram doenças nefrológicas. Então, os meus pacientes que eu lidava eram pacientes ali literalmente terminais, que precisavam ali de uma hemodiálise para sobreviver, né? Quem não sabe, hemodiálise é uma máquina que filtra o sangue da pessoa, e o paciente fica ali, ó, mais ou menos de 3 a 4 horas diárias, na verdade, durante 3 vezes por semana. Então, você tem um contato com o paciente ali numa sala de hemodiálise 12 horas semanais.
e você vai criando vínculos com esse paciente. E também lidava muito com o transplante renal. E assim, chegou um momento da minha vida, eu falei assim, caramba, por que ao invés de eu ficar aqui tratando as doenças crônicas, aliás, não tratando, né, protelando a vida do paciente, por que eu não vou na raiz do problema e tento entender o que que é uma medicina mais preventiva, o que é uma medicina do estilo de vida, o que que é uma medicina mais integrada, né? Então, quando eu realmente me formei dentro da medicina tradicional, muitas vezes nem passava na minha cabeça para onde que eu ia seguir. A gente vai tocando, vai ligando aqui automático, enfim. Mas só que chegou um momento que eu falei assim, não, agora é a hora de eu estar realmente fazendo a diferença, fazendo essa prevenção. E como eu te disse, como os meus pacientes, a gente tinha 12 horas semanais ali com os pacientes, diversas vezes os pacientes chegavam para mim e falavam assim, poxa, doutor, porque nunca ninguém me falou que eu tinha que cuidar da minha saúde, porque nunca ninguém me falou que eu tinha que me alimentar bem, porque nunca me falaram que diabetes e hipertensão levar maltratados ou mal cuidados iam me levar aqui para uma hemodiálise. Ou seja, a gente sabe que diabetes e hipertensão são doenças totalmente preveníveis com estilo de vida, né? E os 70% dos pacientes que entram em hemodiálise é por causa de uma hipertensão e diabetes maltratadas, e obviamente são doenças que, em alguns casos, e principalmente a doença renal, é uma doença silenciosa. Quando o paciente já chega na fase de terminal, claro, o paciente já perdeu ali boa parte do rim dele, e infelizmente é uma doença progressiva e irreversível em alguns casos. Então eu falei assim: caramba, ao invés de eu ficar tratando aqui, protelando a vida do paciente, por que eu não vou lá na raiz, eu vou lá, entendo a outra ponta, né? A medicina do estilo de vida. Então, é uma história da medicina do estilo de vida integrativa, né? Como qualquer nome que se entenda como uma medicina mais humanizada, vamos dizer assim, começou aí meados de 2012, 2013, quando eu comecei a fazer alguns cursos de longevidade, de nutrologia, pós-graduações de ortomolecular. Então, contando aqui brevemente a minha história, é exatamente isso. Comecei na nefrologia, era um médico frustrado, falava assim: caramba, não quero seguir isso aqui, eu quero realmente gerenciar e cuidar a vida das pessoas para que eles não chegassem nesse aspecto. E foi a partir daí que eu comecei a estudar a medicina integrativa em meados de 2012, 2013. E é claro que o Ícaro foi uma das pessoas que a gente se baseava, né? Lia os livros deles. E depois a gente foi estreitando o relacionamento através de grupos médicos, né? Poxa, vocês viram aí, né? A maioria dos médicos que eu conheço hoje em dia, que hoje em dia fazem de forma brilhante, como Wesley, ou funcional, ou integrativo, ou ortomolecular, que as fronteiras não estão bem definidas, né? Isso tudo embrenhado em benefício do paciente, começou na medicina dita convencional e depois pensou, eu preciso aprender algo para fazer mais, porque uma medicina analógica da doença, ela necessariamente só existe no desequilíbrio do paciente. Não existe remédio para prevenir doença. Remédio trata. Quem previne, de acordo com os últimos estudos dos principais centros médicos e universidades do mundo, são hábitos saudáveis de vida, é um bom estilo de vida. Então, deixa eu explicar para vocês um pouquinho disso, que eu vou para o meu nono livro agora sobre hábitos saudáveis e estilo de vida. Tá? Água, comida, exercício, sono, respiração, sol, bom acompanhamento, gerenciamento de estresse, desintoxicação, um bom mindset, cuidar de corpo, mente, espírito e relações sociais, desintoxicar, são os pilares. Tá bom? Isso eu explico lá no ícaro.med.br/saúde. O Wesley explica em vários dos vídeos dele, tá bom? Mas dentro desses pilares, tem cinco que se destacam, desses 12 que eu falo na minha obra, que são água, alimentação, exercício, sono, respiração. E dentro desses cinco, tem os três iniciais, de acordo com o que Hipócrates bem disse, 400 anos antes de Cristo, em uma das frases célebres dele. Vocês devem conhecer aquela: faça do teu alimento teu remédio, faça do teu remédio teu alimento. Ou então aquela: antes de tratar uma pessoa, pergunta se está disposta a primeiro abrir mão do que a fez adoecer.
Mas tem outra de Hipócrates que é o seguinte: existem dois princípios básicos da saúde: nutrir e remover os obstáculos à cura. E quando a gente fala de nutrição, não é só comida, não é só alimento, tá? É tudo que dê condições da máquina existir e funcionar. Oxigênio, água, fundamental, boa alimentação e energias em geral. Quando eu digo energias, energia solar, a energia que você pega de um abraço, do amor e companhia, das boas companhias, enfim, tá? Agora, dentro desse mundo físico nosso, porque se a gente não tem um mundo físico bem tratado, nosso corpo, você é só um espírito, eu não tenho como te tratar, nem o Wesley, tá bom? Você precisa tomar água de hora em hora, mesmo sem sede. Isso é fundamental. Quanto mais você tem o objetivo de desintoxicação, viver bem e tudo, mais você vai ter que tomar água, tá bom? Claro que até um limite. Você precisa aprender a respirar direito, tanto porque o cérebro é capaz de gastar 50% do oxigênio que você respira quando está estressado, daí você tira um órgão de 1,3 quilos, quanto porque você não queima gordura sem oxigênio, porque o processo de beta-oxidação requer oxigênio. Começa por aí. Você não queima de forma eficaz, tá? E tirando água e oxigênio, que vocês podem ver lá no ícaro.med.br/água e barra respiração, a alimentação é fundamental. Dentro da alimentação, o regime de alimentação mais estudado no mundo, que funciona globalmente, é a dieta mediterrânea, tá? Eu estou falando em número de estudos, não estou falando em relevância prático-acadêmica, tá bom? Dieta mediterrânea. É um bom começo se você nunca tocou, se você tocou o Fzão para comida a vida inteira e quer começar a se cuidar, estude dieta mediterrânea. Eu falo sobre isso, Wesley já falou, todo mundo já falou. Agora, para quem já está bem numa alimentação e quer um plus, existem as dietas relacionadas a menos carboidratos no dia a dia. E destas destacam-se três: low carb, high fat, low carb, LCHF, tá? A dieta cetogênica, que é um low carb mais exagerado, digamos assim, tem que ser bem feito, e o jejum intermitente. Hoje a gente vai falar do jejum intermitente porque eu faço, Wesley faz, e a maioria dos médicos e médicas e nutricionistas que você segue na internet, que tem um shape bom ou razoável, shape bom tem o Wesley, eu tenho razoável para 47 anos de idade, né? Você tá, Mas ele tá enfim. aqui, ele tá sendo modesto. Eu já vi ele diversas vezes pessoalmente, né? Porque às vezes a pessoa vai ver aí pelo celular, não tem ideia. Já vi ele diversas vezes pessoalmente. O Ícaro tá top, pô. Você sabe disso. Deixa de ser modesto, tá, Ícaro? Eu posso estar top para alguém 15 anos mais velho que você, mas o bonitão da live é você. Então vamos lá. E aí o que que acontece? Eu preciso falar do jejum intermitente porque eu já estava com o Wesley agendado para chamar para live. E aí Deus não joga dados. Não existe sorte, tá? Hoje a Cristina Arcangeli estava falando num vídeo dela. Eu estava trabalhando enquanto a sorte me atingiu. Quer dizer, não tem sorte. E Deus pegou e colocou uma paciente muito especial para vir fazer o retorno dela comigo. Ela relatou o seguinte: Doutor Ícaro, ela tem 80 anos, 82, aliás, tá? Ela começou a acompanhar comigo há uns 5 anos atrás. E ela veio um caco com dificuldade de equilíbrio, com suspeita de demência, com problema de memória, dificuldade de deambulação, diabetes, um monte de coisa. Tá bom? E aí começou a acompanhar comigo, melhorou de quase tudo, porque o diabetes dela não controlava. Mesmo com metformina, com melão de São Caetano, com ela se sentindo bem, com ela praticamente sem queixas, sabe? Não controlava. E o desequilíbrio dela, ela falava: Doutor, não me atrapalha em nada, muito melhor do que quando eu comecei, eu malho, e as veias saltando no braço, do tanto que ela estava gostando de malhar, gostando de si. Agora com 82 anos. Mas, doutor, meus exames no começo do ano não controlam. Eu vou tentar uma coisa que eu vi
no seu vídeo de jejum intermitente, que está lá no icaro.med.br/jejum intermitente. Essa live de hoje vai para esse link assim que acabar, tá? Beleza. Eu vou tentar esse jejum intermitente que você falou. Eu vi as bases lá, mas eu quero fazer por conta própria, porque ela já tinha passado por nutricionista e ela, não sei se não teve uma boa experiência, melhorou um pouco, mas não chegou ao ponto de conseguir curar o que ela queria. Isso há uns 6 meses atrás, Wesley. Ela voltou agora, eu fui obrigado a falar para ela. Já fazendo jejum intermitente há meses, tá? Fazendo direitinho. Ela voltou melhor em tudo. Me mostrou os exames. E os exames dela mostraram que a diabetes acabou. Tem médico que vai falar que é uma diabética controlada. Tem médico que vai falar é uma ex-diabética. Tem médico que vai falar. É um diabetes em suspensão. Tem vários nomes, né? Tem gente que não reconhece a cura e tudo. Eu digo para vocês, se uma pessoa come mal, tem hábitos de vida ruins e desenvolve diabetes, se depois ela melhora os hábitos de vida e passa a comer bem, ela passou a ser curada. Essa, na minha opinião, é isso. Passou a ser curada. Então, esse é um depoimento real de uma paciente com 82 anos de idade que começou a fazer o jejum intermitente. Com 81, ela fez aniversário e tudo. Quer dizer, é possível, funciona em qualquer idade. É só fazer bem feito, tá? Agora, o jejum é bíblico, gente. Tá bom? O jejum tá na Bíblia. Se você é cristão como eu, acredito que o Wesley seja também, você tem a Bíblia como seu livro base. Então, se o jejum tá na Bíblia, não é à toa. É porque é uma estratégia extremamente poderosa, tá? Extremamente funcional. Agora, não é só não comer por longos períodos, né, Wesley? O cara ontem estava comendo ali de tudo, como se não houvesse amanhã, mal pra caramba, e hoje eu vou ficar sem comer, eu tô fazendo jejum intermitente, né? Então, por favor, explique, o que que é esse jejum intermitente, por que é tão bom? Perfeito, Ícaro. Primeiramente, parabenizar a sua paciente de 82 anos, porque é incomum uma pessoa nessa idade fazer jejum, né? E é incomum a pessoa ter a mente aberta para isso. É muito incomum, né? Até porque a pessoa fala, ah, já estou velha, já estou doente mesmo. É muito legal. E é o que você disse, o jejum, ele é democrático, né? Ele serve. Você pode fazer, né, em qualquer momento da sua vida, tem algumas restrições, algumas contraindicações, mas eu costumo dizer que as contraindicações, no máximo, cabe na sua palma da sua mão, não passa de 5 contraindicações, é muito poucas contraindicações, e ele é extremamente democrático, porque realmente, independente se você, qual é a sua profissão, independente qual que é a sua religião. Eu sou cristão, igual Ícaro, mas budista faz, né? Quem é islâmico, vai, né? O Ramadã, o período do Ramadã também faz. Então, o jejum é extremamente democrático. Em qualquer religião, qualquer profissão, se o cara é advogado, se ele é médico, se ele é engenheiro, pode fazer jejum. Então, por isso que ele é uma ferramenta incrível. E é o que eu costumo dizer, jejum não é uma moda que surgiu de 10, 15 anos, não. Como o Ícaro disse, existem citações bíblicas, né? Filósofos gregos já falavam, e assim, existe mais de 40 citações bíblicas a respeito do jejum. Quer escutar algumas, Igor? Você sabe Manda algumas? ver. Manda ver. Você que é autoridade, eu vou aprender. Eu separei duas aqui, viu? Você falou que tem citações bíblicas, eu falei, ah, então as pessoas querem saber se existem citações bíblicas. Olha que legal. Atos dos Apóstolos, né? Assim, ó, Deus falou com pessoas enquanto jejuavam. Quanto jejuamos e oramos, Deus pode revelar-nos coisas úteis ou importantes. Então, olha que legal. O jejum, quando você faz de uma maneira, por esse lado espiritual, você conecta com o nosso Criador, com o nosso Deus. Você se sente, fica totalmente centrado e focado, né? E uma outra citação que eu gosto também é Coríntios, né? Desfrutar da comida é bom, Ícaro, mas não devemos ser dominados por ela. Jejuar ajuda a pôr o corpo debaixo da autoridade de Deus. Isso é Coríntios Nossa, isso é 12. forte demais da conta. Coríntios 6, 12. Então,
Olha que legal, né? Citações bíblicas, filósofos gregos, né? Ainda tem pessoas que chegam e falam, nossa, você... E essa modinha do jejum? Eu não criei o jejum, né? O jejum já existe há muito tempo. Porque eu me posiciono bastante do jejum e as pessoas falam, pô, mas e esse jejum aí que você criou? Eu não criei nada, né? É uma ferramenta que está no nosso DNA, né? Principalmente porque nosso corpo, ele foi desenvolvido para ficar períodos longos de jejum, e é só a gente pegar esse período da era paleolítica. E uma coisa que eu costumo dizer, Ícaro, comer de 3 em 3 horas nunca foi pré-requisito para a sobrevivência humana. Nunca foi pré-requisito, né? E essa questão de comer de 3 em 3 horas foi pura e exclusivamente por causa de uma revolução industrial, né? Por causa desse consumo aí exacerbado. E, obviamente, existe um viés para o consumismo, essa questão de 3 em 3 horas, que é totalmente antifisiológico. Mas, indo direto à sua pergunta, o que que é o jejum? Jejum é uma prática, né, que é milenar, né? Eu costumo dizer que é ancestral, né? É ancestral, está no nosso DNA. Que você determina o período no qual você jejua, aí quando fala jejuar, é descansar, purificar, desintoxicar o corpo. E a base das doenças, com certeza, é uma intoxicação, é uma inflamação. Qualquer doença que você for ver, tem algum grau de inflamação. Qualquer doença tem algum grau de inflamação. Pô, se você tem uma coisa natural que vai na raiz do problema, olha que legal, que top. Então, jejuar é descansar e purificar seu corpo. Mas não é ficar só sem comer. Não existe isso. Aí nós determinamos que existe uma janela de alimentação, né? Que é essa janela no qual nós vamos nutrir o nosso corpo com alimentos, com comidas de verdade. Não é comer tranqueira, junk food, não. É comer comida de verdade. Ou seja, existe uma janela de jejum que você purifica, desintoxica, desinflama o corpo, e existe por trás disso bases fisiológicas. Porque você gera uma autofagia, a gente pode estar explicando por trás disso aqui, melhora os perfis inflamatórios, não é à toa que a sua paciente aí, com certeza, não só clinicamente, mas laboratorialmente, ela teve uma melhora significativa, percebe interleucinas, triglicérides, insulina, todos esses perfis inflamatórios, e nós nutrimos com. Existe uma janela de nutrição, e particularmente eu gosto dessas três modalidades, né? Duas que eu gosto, que é ou a mediterrânea, low carb ou cetogênica, que eu gosto dentro da estratégia nutricional, né? De acordo com cada perfil de cada paciente. Então, se a pessoa entender que jejum não é passar fome, que jejum você vai descansar seu intestino, você vai descansar o seu pâncreas, você vai descansar seu fígado, você vai ir na raiz do problema das doenças, a pessoa sim, ela vai ter enormes benefícios, não só de prevenção, mas de cura de doenças, como foi citado aí a diabetes da paciente do Ícaro, como inúmeras doenças relacionadas com a resistência insulínica, e também você tem o dom da longevidade, né? Porque o jejum também, a restrição calórica, promove essa questão da longevidade, pura e exclusivamente pelo fato de você estar ali, ó, diminuindo os radicais livres, diminuindo a oxidação e preservando a sua mitocôndria. Então, falando em linhas gerais, isso seria realmente o jejum intermitente. Tá, vamos ser bem prático, até por conta das perguntas que eu tô lendo aqui, Wesley. Eu vou fazer um bate-bola então. Legal. É, eu Vamos embora. faço jejum de 12 a 16 horas todo dia. Não faço 16 todo dia. Faço 12 todo dia e umas duas, três vezes por semana, 16 horas. Agora, o jejum intermitente, ele também pode ser feito por aquela pessoa que para de comer e vai comer 8 horas depois, né? Agora, tem algumas condições básicas que eu lembrei agora. Complete aí o que você achar por bem. Claro. Alguns mandamentos. Primeiro, tentar parar de comer o mais cedo possível, né? Tem gente que faz o jejum invertido, come Isso. até tarde, né? Vai dormir e no outro dia demora para voltar a comer.
Mas a gente sabe, eu conversei até com o Higashi recentemente, que é endocrinologista, né? O Leonardo Higashi, ele é top de linha. E aí o Léo estava me falando o seguinte: Ícaro, o que os estudos mostram é que o melhor jejum intermitente é o pulando o jantar tarde e não o café da manhã. Exato. Mas existem estudos para aquelas pessoas, não, eu vou comer à noite, então coma cedo, pelo menos 3 horas antes de dormir. E evitando alimentação pesada, certo, Wesley? Perfeito. Assino embaixo em tudo que você disse. Os estudos são mais efetivos para quem pula o jantar, mas existe um parêntese. Se você botar na prática os pacientes para pular o jantar, eles não conseguem. Consegue. Cultural. Culturalmente, porque está reunido com a família, eu até entendo isso, e está certo a pessoa reunir com a família, com a esposa, com a filha, com o marido, o que seja, né? Mas é o que o Ícaro disse, e eu concordo: tente jantar mais cedo, né? Entre 7 horas, o máximo ali, para você fazer esse jejum aí fisiológico de 12 horas para um dia seguinte você tomar o café da manhã. Mas sim, quando você pula o jantar, ele é mais eficiente, mas ele é mais difícil de ser executado. Agora, quando você faz o jejum na parte matinal, ele tem seus benefícios também, mas ele é mais fácil de ser executado. Então, esse jejum na parte matinal, eu gosto de, quase que na maioria das vezes, é o que eu mais ensino para as pessoas, é o que eu mais indico, porque algumas pessoas elas já acordam de manhã sem vontade de comer, e, obviamente, quem bebe água, que é o principal nutriente na hora de acordar, meu Deus, você já sente extremamente saciado, né? Depois você pode complementar ali com um chá, tomar um shot com água com limão. Então, assim, Ícaro, totalmente certo, mas na prática o que as pessoas aceitam melhor é pulando o café da manhã. Pois é. Segunda coisa, gente, você não pode quebrar o jejum se entupindo de carboidrato ou de processados, industrializados, alimentos inflamatórios. Deixa eu te falar. Quando você vai fazer jejum intermitente, o que eu recomendo primeiro para os meus pacientes, me diga o que você acha, Wesley. Eu primeiro falo: transforme sua dieta em low carb, em primeiro lugar. Depois você vai passar para o jejum intermitente. Por quê? Primeiro você ensina seu corpo a depender menos do carboidrato e usar melhor gordura como fonte de energia. Depois você espaça a refeição. Certo ou errado, Wesley? Perfeito, né? A gente faz uma adequação antes, porque a pessoa deve estar com a insulina, deve não, está com a insulina lá em cima, uma baita de uma resistência insulínica devido a carboidrato lixo, né? Devido a esses carboidratos refinados, e como consequência, a pessoa ela não consegue fazer. Aí começam os mitos, né? Do jejum. É por causa disso, porque a pessoa não fez uma preparação. Ela está tão habituada a comer de 3 em 3 horas e comer vários carboidratos refinados que a insulina dela está alta e, obviamente, qualquer mecanismo, qualquer coisa diferente que ela for fazer, principalmente o jejum, se ela não tem bagagem, se ela não tem horas de voo, ela vai passar mal, vai sentir dor de cabeça, vai sentir fraqueza. Aí começam os mitos do jejum, que, infelizmente, são totalmente infundados, né? Sim. Porque, realmente, nós vemos é que as pessoas não se adequaram a respeito do jejum, fazendo uma alimentação mais low carb, e depois o corpo já está adaptado a isso, entende perfeitamente que tem que começar a utilizar o segundo combustível, né, um outro tipo. A gente fala que é flexibilidade metabólica, né? Vamos ser mais objetivos, né? Flexibilidade metabólica. Quando você faz jejum, você começa a ter uma flexibilidade metabólica. Ao invés de você ficar utilizando só a glicose, você começa a utilizar a gordura. E principalmente a gordura estocada quando você faz jejuns um pouquinho mais estendido, que é, os estudos mostram que a partir de 16 horas você começa a mobilizar mais as gorduras estocadas, tá bom? Outra coisa, a terceira, boa parte da fome que as pessoas relatam quando fazem jejum não é fome. Ou é sede, ou é falta de algum enchimento para o estômago, por isso que vão bem os chás, o café com moderação, a água. Ou é falta de ar. Aí você fala, como assim, cara? Eu te explico. Te explico. A maioria das pessoas, à medida que envelhece,
ou que não tem os demais bons hábitos de vida, exercícios físicos, bom sono e companhia, vai criando uma dificuldade cada vez maior de respirar com qualidade e de extrair o oxigênio adequadamente da refeição, da respiração. Então, como no hipotálamo, os centros de controle do que é necessário para produzir energia são muito próximos, isso às vezes fica confuso para o cérebro. Para vários pacientes, quando tem a fome, eu falo: para, toma um copão de água, tá? Mas assim, não é devagarzinho, não. Toma um copão de água mesmo, tá? Procura respirar fundo várias vezes, segurando pulmões cheios, segurando pulmões vazios. E se depois de 3 minutos fazendo isso, 2 a 3 minutos, você ainda estiver com fome, aí você vai comer alguma coisa predominantemente gordurosa, um MCT, alguma coisa assim. No começo, né? Falei besteira, Wesley? Eu vejo isso em consultório. Perfeito, tá doido isso aí. Assina embaixo mais uma vez, você colocou brilhante. É exatamente isso. Quando a pessoa acorda varada de fome de manhã, geralmente ela comeu carboidrato de alto índice glicêmico na noite anterior, né? Pode ter certeza disso. Ela comeu um prato de macarrão, comeu pizza, hambúrguer. No dia seguinte ela acorda varada de fome. Pode ter certeza que ela errou no jantar anterior. E muitas vezes a pessoa já chega e, ao invés de tomar uma água, tomar um shot, tomar, enfim, chás, algo que hidrata o corpo, ela já entra de manhã tomando um suco de laranja, começa a comer pão e por aí vai, né? Só vai alimentando. E é o que você disse, né? Primeiro você tem que respirar, beber água, é exatamente isso. A fome vem como ondas. Eu posso dizer se é fome, né? Porque é vontade de comer. Os principais picos de fome que nós temos é na parte matinal, que não é tão alto assim, que é a grelina, no período meio-dia e no período final da noite para o início, no final da tarde para o início da noite. Nós temos aí praticamente três picos de fome que nós temos: mais intenso na hora do almoço e mais intenso no final do dia. E é o que eu digo, as pessoas, elas têm que entender o jejum, têm que entender exatamente o que você disse. É como não é uma fome real, né? É, muitas vezes a pessoa ela tem ali uma fome de vontade de comer. E quando você bebe uma água, quando você bebe um chá, você se hidrata corretamente, muitas vezes essa fome falsa passa. Essa fome passa. Então, a dica que eu dou, conta no relógio, no máximo até 10 minutos que isso vai passar. Se realmente for fome real, como eu disse aí o Ícaro, realmente consumir gorduras boas para aumentar a saciedade. E o grande barato do jejum, para mim o grande legado, é exatamente isso. Você consegue diferenciar, claro, quando você vai tendo horas de voos, você vai pegando Sim. experiência, diferenciar o que é fome real e fome emocional. Para mim, isso é o grande legado do jejum, porque você consegue literalmente dar dois, três passos para trás e olhar: opa, isso aqui é fome de comida, isso aqui é realmente é fome de comida. Ah, não, peraí, eu estou ansioso, estou estressado, deixa eu parar, deixa eu me hidratar, deixa eu respirar aqui, fazer uma meditação e continuar aqui meu jejum. Você consegue diferenciar aqui o que é fome real e fome emocional? Então, realmente, o que você disse está totalmente de acordo com o que eu penso. Outra coisa, quarto, se o seu jejum tá difícil de você entrar na rotina, você se sente mal, ou então você tá perdendo muita massa magra, tá perdendo vitalidade, possivelmente a principal causa é que os seus outros hábitos de vida não estão saudáveis, né? O exercício, a água, o sono, a respiração, o estresse, tá intoxicado. Tá inflamado, a saúde mental não tá no momento muito bom da vida. Falei besteira, Wesley? Não, tá doido, perfeito, né? Para mim, uma coisa, viu, Icaro, na minha prática, para mim, sono é inegociável, assim como alimentação. Porque eu bato muito nessa tecla de ciclo circadiano, né? De dormir cedo e acordar cedo, para você regular toda a parte hormonal de melatonina, testosterona, cortisol, IGF-1. Então, realmente, o sono é algo que realmente é imprescindível, né? Você tem aquele sono restaurador. E como você disse, né? Perder massa magra,
a pessoa está fazendo uma alimentação errada, não está com os hormônios equilibrados, a pessoa não está se hidratando, não está treinando corretamente, não está descansando corretamente. Então, tem alguma coisa, você tem que investigar, tá? E, mais uma vez, reforçando, o jejum não promove massa magra. Pelo amor de Deus, não promove massa magra. O seu corpo, ele não seria, entre aspas aqui, tá, burro, para queimar uma coisa que é nobre, que é o seu músculo, antes de queimar sua gordura, tá? Claro, para aquelas pessoas que têm um percentual de gordura muito baixo e querem se aventurar no jejum e fazer jejuns mais estendidos, é bem possível que ela vai perder massa magra. Agora, hoje, as pessoas estão com sobrepeso, pessoas estão obesas. A primeira coisa que o corpo vai utilizar vai ser a gordura e não vai, a pessoa não vai perder massa magra. Então, esse mito, Ícaro, tem que ser quebrado de uma vez por todas. Essa questão de comer de 3 em 3 horas está tão enraizada por causa desse quesito. Ah, eu tenho que comer de 3 em 3 horas porque eu vou perder massa magra. Ah, eu tenho que comer de 3 em 3 horas, senão eu vou ter compulsão alimentar, senão eu vou desmaiar. Então, pelo amor de Deus, pessoal, não vai fazer você perder massa magra. Existem umas condições, claro, que são uma pessoa que já tem um percentual de gordura baixa, obviamente, se ela fizer jejum, ela vai perder massa magra, se fizer jejuns estendidos, tá? Ou, claro, um idoso que está sarcopênico, você não vai botar ele para fazer um jejum. Então, existem algumas condições, algumas contraindicações a respeito do jejum. Veja bem, eu acho que a transmissão deu uma cortada aqui, não sei se foi a minha ou do Wesley. Gente, o jejum bem feito, direito, ele não vai sacrificar a sua massa magra, nem óssea, nem muscular, nem de articulações, porque tudo isso é massa magra, tá? Claro. Agora, é claro, o jejum mal feito, ele pode dar problema. Por exemplo, você quebra o seu jejum só com carboidrato e porqueira. Você vai se lascar. Deixa eu te explicar. Quando você quebra proteínas, você gera aminoácidos. O que que diferencia os aminoácidos de várias outras moléculas ou substâncias menores na natureza? A presença de nitrogênio. Você sabe qual é a diferença básica entre carboidratos e aminoácidos? A presença de nitrogênio. Então, se você faz o jejum errado, seu fígado vai quebrar vários aminoácidos e transformar em carboidrato. Ok? É a mesma coisa que acontece com quem se entope de proteína ou inflamado ou sem malhar o suficiente. Você vai transformar a proteína em aminoácido, aminoácido em carboidrato e vai engordar e ter problema. Agora, o jejum que você quebra comendo bem, com qualidade, comida de verdade, como Wesley bate nessa tecla em vídeos gratuitos que ele tem na internet, tá? Se você prefere uma dieta anti-inflamatória e rica com menos carboidratos, você vai colher benefícios e vai ter uma massa magra impecável. Em alguns casos, você vai conseguir malhar em jejum ou com o mínimo de um MCT, que o pessoal estava perguntando o que é, Medium Chain Triglyceride, ou TCM, triglicerídeo de cadeia média. Tá? É a gordura principal do óleo de coco, ou que você pode manipular e comprar num pozinho gostoso para botar na água. Tá? Agora, se você é aquela pessoa que emenda o não comer com comer pouco, nossa, eu tô tão bem, tudo, daqui a pouquinho você vai passar mal. Fala, Wesley, por favor. Exatamente. E assim, Igor, eu quero saber eu estou lendo aqui os comentários, né? E eu quero saber a sua opinião. Por que existe, não vamos generalizar, por que existe alguns colegas nossos, médicos, e tem colegas nutricionistas que são contra o jejum? Qual que é a sua opinião a respeito disso, Igor? Eu tenho uma opinião formada a respeito disso, mas a gente não combinou isso, né? Obviamente, eu acho que a sua opinião é muito parecida com a minha, com certeza. Eu já vi três justificativas. Primeiro é que, não, mas eu atendo pessoas que já estão com uma massa boa. Se já está com a massa boa, o jejum não serve, o que é mito, tá? Segundo, não, porque eu fiz o teste genético do meu paciente e deu que o paciente é um queimador de carboidrato. Aí você olha e fala, putz, grilo. Sendo que epigenética foi jogada no lixo, né? É só genética, que afeta menos de 20% do que a gente faz no dia a dia. E o terceiro é muito difícil e o paciente passa mal com fraqueza, com tontura, não consegue malhar, fica irritável, sabe? E aí
ele não quer fazer e eu também não vou forçar meu paciente. São as três justificativas que eu mais ouvi. Ah, perfeito, Ícara. Eu concordo exatamente, mas eu acho que a principal é porque a gente não aprende isso na faculdade. Não Sim, tem. igual hábito de vida. Não Igual tem. hábito de vida. Aí, se o cara não aprende, ele não coloca em prática nele, porque primeiro a gente coloca tudo em prática na gente, né? E se ele não sabe da onde buscar essa literatura, ou muitas vezes ele não fez isso na prática, obviamente ele não vai ter segurança para estar. Ensinando ou indicando para os pacientes, né? E realmente a gente não aprende isso na faculdade. Pelo contrário, gera-se um medo muito grande. Jejum, aí entra aquela questão do aumento dos corpos cetônicos, aí começa a misturar aquela coisa toda que as pessoas confundem demais, né? Então, o que eu vejo realmente é por falta de informação mesmo. Então, os colegas não têm informação devida. Né? Infelizmente não tem essa informação. E realmente, quando eu comecei a estudar o jejum, eu senti muita dificuldade de achar fontes confiáveis. Senti muita. Aqui no Brasil mal se falava. Falava-se muito de dieta cetogênica, de low carb, mas de jejum em si, tive que buscar muitas, muitas literaturas fora do país, alguns livros, e realmente. Foi um divisor de águas na minha vida e um divisor de águas para os meus pacientes depois que eu comecei a colocar em prática e ensinar para eles. Pois é, e a pergunta mais ou menos para terminar, porque a gente acabou falando de Mário vários mitos e verdades aqui, é o seguinte: Ícaro, adorei essa live, tá? Vou assistir seu vídeo sobre jejum intermitente, vou melhorar meus hábitos de vida, porque isso é básico para você ter um jejum intermitente de qualidade e efetivo. Wesley, você tem material sobre isso nas suas redes abertas, né? E você tem produto sobre isso também? Quer falar um pouco? Tem, ó, vamos lá, pessoal. Eu tenho, né, publico diariamente no Instagram, basicamente voltado para jejum, hábitos de vida. Obviamente, eu faço um bate-bola, jejum em hormônios, jejum saúde da mulher, jejum em tireoide. Porque a gente começa a fazer essa PNA, a gente consegue fazer esse link, tá? Mas eu também tenho um curso, né, online, que se chama Milagre do Jejum. E tá dentro lá, né? Do meu Instagram, que eu tenho outro Instagram, que é do meu curso chamado Milagre do Jejum. Então, quem tiver interesse, quem conhecer um pouco mais a respeito do que é realmente o Milagre do Jejum, tem lá várias postagens, tem um link direcionado, e realmente é um curso que eu ensino para as pessoas como realmente a iniciar a prática do jejum, tá? Claro, um jejum terapêutico, tá? É o jejum para a saúde, não. A gente não tem o gabarito para falar do jejum espiritual, apesar de eu fazer bastante jejum espiritual também. Mas a gente está falando aqui de jejum terapêutico. Então, gente, se vocês quiserem aprofundar, porque eu vou encerrar daqui a 10 minutos pelo tempo do Instagram, tá? Eu já quis dar essa oportunidade de vocês saberem que o Wesley tem um produto passo a passo para vocês poderem fazer, porque muitas das dúvidas estão assim: Ícaro, posso comer coisa tal? Ícaro, a gestante pode fazer? Quem está amamentando pode fazer? Essas dúvidas, gente, elas são muito específicas de acordo com seus hábitos de vida, seus objetivos, suas doenças e sintomas, tá? Seus exames, seu grau de inflamação, o que você está disposto ou disposta a fazer e o que não está, o que você gosta e não gosta de comer. Por exemplo, se eu pudesse passar um esqueleto geral, Ícaro, o que é que eu devo comer quando eu quebrar o jejum? Eu te recomendaria, na pirâmide, o que é que seria o mais importante de você comer? Fibras e gorduras. Em segundo lugar, proteínas, mas não menos, tá bom? Proteínas. Por último, carboidratos complexos. E evitar o máximo processados e industrializados, né? Tá certo, Wesley? O que que você retifica aí? Perfeito, com certeza. Eu gosto muito disso, tá, o Ícaro? Mas acho que o mais importante, você está falando de como quebrar o jejum, né? Você está falando, que é o mais Sim. importante aqui, não é isso? Isso, exatamente. Tá falhando? Tá falhando aí?
Tá falhando. Eu não sei se sou eu quem está falhando ou se é a sua conexão, mas o que eu pontuei foram sugestões do que comer no pós-jejum. Ou seja, para quebrar o jejum. E eu falei que o mais importante é gordura, fibras e proteínas. E carboidrato complexo em pequena quantidade. E evitar industrializado e processado. É exatamente isso, resumiu muito bem. Evitar o máximo tudo que é embutido, enlatado, tudo que tem alto índice glicêmico, açúcar, adoçantes artificiais, corante, tudo que tem algum pacotinho, né, que tem rótulo, para eu comer comida de verdade e se basear realmente nessa comida mais de verdade, pautada de gorduras, fibras e proteínas e realmente carboidratos complexos em maior quantidade. 100%, Ica, sempre de acordo. Outra coisa é o seguinte, gente, tenha paciência na adoção, tá? Você começa com 8 horas. Depois, tô bem, vou ampliando 10 horas. Vou ampliando 12 horas. E você não vai ser só uma pessoa que jejua bem quando você conseguir fazer 24, 36 horas, não. Eu, por exemplo, não faço 24, sabe? Porque eu fui olhando o meu metabolismo. E vi que passando de 16, eu acabo me sabotando. Mas eu conheço gente que faz 24 duas vezes por semana e no resto do tempo faz 12. Então você vai, né, Wesley, conhecendo o seu organismo, né? E eu, por exemplo, eu me sinto bem quando em algumas manhãs eu tomo um café com um scoop de proteína e um scoop de cacau em pó. E só, mexo isso, tomo. Não é o jejum 100%. Mas é aquele dia que eu vou malhar na hora do almoço, depois que eu quebrar o jejum, alguma coisa. Mas não vou colocar o carbão, não vou colocar nada que prejudique, que vá dar um pico de insulina. Cacau não dá pico de insulina. E a proteína em quem treina também não vai te dar um pico de insulina. Agora, eu tenho hábitos de vida muito ajustados. Porque se você não tiver hábitos ajustados. Também qualquer coisinha ruim sabota seu jejum, né, Wesley? Ou falei besteira? Não, exatamente. Acho que um detalhe, né, para aquelas pessoas que querem começar, principalmente a questão de treinar em jejum, né? Nossa, eu treino toda manhã, mas eu quero fazer esse jejum matinal. A boa dica é exatamente essa. Você consumir, primeiro, eu gosto muito, Ícaro, tá? Da pessoa acordar e tomar água logo de cara na hora de acordar, ou principalmente a pessoa tomar uma água com limão. Você é adepto a tomar água com limão, né? Eu Todo gosto muito dia, disso. há 10 anos. 10 anos. Aí eu vou colocando vinagre de maçã, vou colocando as especiarias ali também para dar uma incrementada. E para as pessoas que querem fazer uma atividade física logo cedo de manhã, eu gosto muito daquela bebida chamada Bulletproof, café à prova de balas. Né? Que é simplesmente o café coado, você pode colocar ali, manteiga ghee, óleo de coco e um pouco de canela. É uma bebida termogênica, energética, que vai aumentar a sua saciedade e você vai conseguir fazer suas atividades físicas. Claro, né? Você vai, sem dúvida, começar devagar, não vai começar fazendo uma meia maratona, comece devagar e conhecendo o seu corpo. E você vai percebendo que, à medida que você vai criando horas de voo, você vai se adaptando e você vai conseguindo estender o jejum ao ponto de conseguir fazer, às vezes, uma vez a duas vezes por semana, 24 horas, que é um jejum altamente eficaz para uma renovação celular, para gerar uma autofagia, né? Para você literalmente fazer essa limpeza do seu corpo, fazer essa varredura aí de radicais livres. E até fazer uma mitofagia para realmente você melhorar a sua biogênese mitocondrial. E não é à toa que realmente o jejum faz essa biogênese mitocondrial. Então, o mais interessante de tudo, quero treinar em jejum, mas eu tenho medo, não estou habituado. Faz essa bebida, que chama Bulletproof, tá? Só vocês pesquisarem que existem as medidas certas do óleo de coco, às vezes você pode usar o MCT, a manteiga ghee, a canela, que é realmente uma bebida altamente energética e seu corpo vira um queimador de gordura. É muito legal, é muito intenso e eu super recomendo realmente para quem quer iniciar a fazer uma atividade física logo cedo. Wesley é muito chique, tá? Vocês podem achar o Bulletproof Coffee com o nome de café à prova de balas na internet, tá bom? Tem também
Bulletproof ou traduzido café à prova de balas. Pode botar que tem vários sites que traduziram português, tá? Bom, para terminar, Wesley, a pessoa acabou de assistir a gente agora, tá bom? E ela quer, opa, me empolguei. Por onde você sugere que ela comece logo depois daqui, agora que a gente vai desligar em 4 minutinhos, por onde ela deve começar a jornada dela de aprender, porque primeiro a gente tem que aprender para depois fazer. Eu sugeriria melhorar os hábitos de vida, claro, lá no icaro.med.br/saúde eu falo disso, e o Wesley fala também nos vídeos gratuitos dele no YouTube, deve falar na plataforma dele também. Bons hábitos de vida low carb e depois procurar vídeos sobre jejum intermitente. Os do Wesley, eu tenho um, ele tem vários e um produto. E aí, o que você orienta para essa pessoa que quer sair daqui e começar? Bom, eu vou até sugerir aqui, eu vou até colocar lá no meu link do meu Instagram, porque eu tenho um e-book muito legal, Jejum Quebrando Mitos. Então, top. Para as pessoas que assistiram aqui, eu vou deixar as pessoas baixarem gratuitamente aí, né? Vou até pedir para o pessoal da minha equipe, para quem está presente aqui na live, vou deixar aí esse finalzinho de noite para as pessoas que querem começar a entender um pouco mais sobre o jejum. É um e-book muito completo a respeito do jejum, que se chama Jejum Quebrando os Mitos. Lá, realmente, você aprende a fazer o jejum ou começar a iniciar a sua jornada com esse estilo de vida maravilhoso. Vou deixar para vocês. Vou falar para o pessoal aqui da minha equipe. Eu vou baixar, vou ler, vou comprar o curso do Wesley também para fazer, sabe? Legal, porque... Ah, não, é claro, eu preciso aprender com quem sabe. E por mais que a gente tenha batido uma bola aqui, eu estou vendo que eu não estou tão enferrujado, com certeza eu tenho muito para aprender com você. Então, eu queria encerrar essa live agradecendo você ter aceito o meu convite de estar aqui. Esse vídeo vai ajudar milhões de pessoas a viverem melhor daqui para frente, que vai ficar perene. Eu vou colocá-lo no YouTube, em vários outros lugares, hoje ou amanhã. Está aqui hoje também, dá uma atenção para a família nesse restinho de domingo e tudo mais, né? E agradeço pela tua oferta do e-book para toda a audiência aqui, tá? Tem gente perguntando sobre o curso do Wesley, é só ir no perfil dele, tá? Dr. Wesley Schunk, que está aí em cima, tá bom? Vai lá no perfil dele e aí vocês vão poder ver tanto o curso dele quanto até a hora de dormir, baixar esse e-book dele. E aí, pode encerrar aí, Wesley, com suas considerações finais. Muito obrigado de coração por ter doado seu tempo para estar aqui. Um abraço. Meu amigo, ó, eu agradeço, tá, pela oportunidade, por a gente estar aqui sempre aprendendo, fazendo a troca. E é muito gratificante ver pessoas aqui comentando, né, escrevendo. E é esse nosso propósito aqui, né? Levar a verdade, levar nosso conhecimento para que vocês comecem a colocar em prática e ver o outro lado da saúde. Porque, infelizmente, as pessoas só enxergam as doenças. E a gente está mostrando aqui para vocês o outro lado da saúde. E, meu amigo, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. E pode contar comigo sempre, para mim é um privilégio. Quando você fez o convite, eu fiquei extremamente lisonjeado. Falei, caramba, um dia eu estava aqui, ó. Um dia não, né? Há alguns anos atrás, estava acompanhando ele, almejando, né, quem um dia conversar com ele, entender mais como é que foi a carreira dele. Hoje estou aqui podendo compartilhar um momento especial, que é uma live, de fazer esse conhecimento, essa troca aqui com você, viu, meu amigo? Gratidão pela sua vida e muito obrigado mais uma vez. Agradeço pela sua vida e é um prazer, e para mim é que é uma honra estar com você aqui. É muito bom termos ajudado tantas pessoas. Fique com Deus, uma boa semana. Obrigado a toda a audiência. E vamos nos vendo aí nas redes sociais e tudo mais. Um abraço, gente. Um abraço. Valeu. Um abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Você também.